A leiturinha já vai começar! Oba! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Giramile apresenta... A Lebre e a Tartaruga. Era uma vez a Tartaruga Alice e a Lebre Lilica. Elas estavam brincando na floresta quando a Lilica começou a fazer piadas sobre a lerdeza da Alice. Um belo dia, Alice, a tartaruga, já estava muito cansada das brincadeiras da Lilica. Resolveu, então, desafiá-la para uma grande corrida. A Lebre Lilica, muito segura de si, aceitou prontamente. Todos os animais da floresta foram convidados para assistir a esta grande batalha. Ao dar a largada, a tartaruga Alice saiu sem perder tempo, sem pressa, caminhando com seus passinhos lentos, porém firmes. Logo, a Lebre Lilica viu aquela cena, deu risada e ultrapassou a Alice facilmente. Sabendo que ganharia fácil, resolveu então tirar um belo cochilo. Quando acordou, viu que a tartaruga Alice tinha passado na sua frente e estava quase ganhando. Então, começou a correr e correr. Porém, viu sua colega cruzar a linha de chegada e todos ao redor começaram a vibrar. Fim. A aulinha já vai começar! Oba! Escolinha da Giramile apresenta... A Lebre e a Tartaruga. Vamos brincar? Sim! Onde está a Lebre? Parabéns! Esta é a Lebre. Lebre. Uma Lebre... Duas lebres. Lebre em inglês é hare. Inscreva-se em nosso canal. Mili, mili beijos pra você. A leiturinha já vai começar. Oba! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Giramile apresenta... A Bela e a Fera. Era uma vez um lindo príncipe que vivia em seu enorme castelo. Porém, o jovem era muito egoísta e não gostava de ninguém. Não tinha família nem amigos. Uma noite de inverno muito fria, recebeu a visita de uma senhorinha que lhe pediu abrigo. Irritado, recusou ajudá-la. Mal sabia ele... que era uma bruxa disfarçada. A senhora bruxa ficou muito chateada com o príncipe. Resolveu lançar um feitiço, transformando-o em uma fera monstruosa. O feitiço só poderia ser desfeito no dia em que ele recebesse um beijo do amor verdadeiro. Em uma cidadezinha não muito longe dali, vivia um comerciante com sua única filha. Diante de tamanha beleza, era chamada de Bela. Ela gostava muito de ler e contar histórias para as crianças da vila. Seu pai fazia muitas viagens por conta do trabalho. Durante uma viagem, ele enfrentou uma noite chuvosa e avistou de longe um castelo e resolveu entrar para esperar a chuva passar. Ao passar a chuva, ele começou a andar pelo jardim do castelo, onde resolveu colher todas as flores que encontrava para levar para sua filha. Ele só não sabia... que quem morava naquele império era um príncipe que foi transformado em uma fera. A fera, ao perceber que havia entrado em seu castelo, ficou enfurecido. Foi atrás do senhor e resolveu prendê-lo. Muito triste e abalado, o senhor fez um único pedido para a fera. Pediu para se despedir de sua filha e a fera aceitou. Ao chegar no castelo, Bela vai na cela de seu pai e, ao vê-lo triste e doente, faz um pedido à fera. Deixe meu pai ir e eu fico em seu lugar. Porém, com uma condição. Quero morar em um quarto e ler bons livros. Então, a fera aceitou. Com o passar do tempo, a linda jovem Bela encantava aquela criatura que a admirava cada vez mais. E com isso, percebeu que, na verdade, por trás daquele monstro feio, existia uma criatura bondosa que a tratava muito bem. Um lindo dia, Bela estava muito triste, não estava lendo como de costume, pois sentia muitas saudades de seu pai. Então, ela pede para a fera
que a deixe visitar. Com raiva, imediatamente lhe nega seu pedido, mas ao ver a jovem chorando, ele aceita. Bella rapidamente pega uma das charretes e sai em uma viagem para ver seu pai. Após uma semana, a jovem retorna ao castelo e, ao chegar, não encontra a fera. Ela entra em desespero. Então, o encontra em um canto, muito machucado e também doente. Imediatamente, ela começa a cuidar dele e percebe que se apaixonou. Resolve, então, dar um beijo na fera. Com isso, aquele monstro começou a se transformar e se transformar. De repente, um lindo homem aparece. Olha em seus olhos e agradece, dizendo que o feitiço havia se quebrado. Assim, viveram felizes para sempre. Fim. A aulinha já vai começar. Oba! Escolinha da Giramile apresenta A Bella e a Fera. Vamos brincar? Sim! Onde está a Bella? Onde está a fera? Parabéns! Esta é a Bella. Esta é a fera. Bella e a fera, em inglês, é Beauty and the Beast. Inscreva-se em nosso canal! Mili, mili beijos pra você! A leiturinha já vai começar! Oba! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Giramile apresenta Os Três Porquinhos. Era uma vez, os três porquinhos. Os três porquinhos viviam juntos na floresta com a mamãe. Um dia, após crescerem, decidiram construir três casas, sendo uma para cada irmão. A mamãe ficou um pouco triste, mas acabou concordando e sempre avisando a todos. Cuidado! Tenham muito cuidado! A floresta é linda, mas é muito perigosa. Nela vive um lobo muito mau. Sim, mamãe! Responderam os três porquinhos. Logo, os porquinhos começaram a procurar um bom lugar para construir as suas casas. Alguns dias depois, encontraram o local perfeito. Foi aquela festa! Cada um começou a fazer a sua própria casa com muita alegria e disposição. O porquinho mais novo acabou por fazer sua casa muito rapidamente para poder brincar e usou apenas palha na construção. O porquinho do meio, também ansioso para brincar, juntou apenas alguns paus e construiu uma casa de madeira. Já o porquinho mais velho preferiu lembrar das palavras da mamãe. Lembrou-se de tudo que sua mãe sempre falava para eles, dos perigos da floresta e de fazer tudo bem feito. Decidiu construir uma super casa, mesmo que não sobrasse muito tempo para brincar. Vamos construir uma casa de tijolos muito segura, disse o porquinho mais velho. A casa dele foi a que mais demorou para ficar pronta, mas, no fim, foi a melhor casa de todas. Ele ficou muito orgulhoso de sua casa e, após terminá-la, juntou-se com seus irmãos para brincar. Após um certo tempo, estavam brincando os três porquinhos muito felizes pela floresta quando, de repente, apareceu o lobo mau. Olha só o que vejo à minha frente! Três deliciosos porquinhos! Disse o lobo mau. Ao verem o lobo mau, todos os três porquinhos fugiram rapidamente, protegendo-se em suas casas. Mas o lobo mau estava com muita fome. Ele foi a pé até a casa do porquinho mais novo e disse: sinto um cheiro de porquinho. Saia já dessa casa. Se não saíres, vou derrubar essa casa de palha. Sem dó nem piedade, o lobo mau soprou tão forte que fez a casinha ir pelo ar. O porquinho mais novo, muito assustado, correu para a casa do irmão do meio, que tinha feito uma casinha de madeira. Casa essa um pouco melhor que a sua. Quando o lobo lá chegou, disse novamente: sinto um cheiro de porquinhos. Estou tão faminto que vou comer os dois. Saiam já dessa casa.
Se não saíres, vou derrubar essa casa de madeira. Sem dó e piedade, o lobo mau deu dois super sopros que fez a casinha ir pelo ar. Os dois porquinhos, ainda mais assustados, correram para a casa do irmão mais velho, que tinha feito uma super casa de tijolo à prova de lobos. O lobo mau, ao ver que os três porquinhos estavam todos numa casa só, ficou ainda mais eufórico e disse: sinto o cheiro de três porquinhos. Estou com tanta fome que vou comer os três de uma vez só. Então o lobo mau dessa vez encheu o peito de ar e soprou com toda a força que tinha. Respirou novamente, colocando todo o ar que conseguia em seus pulmões e soprou. Mas a casinha era de tijolos e sequer mexeu. Aliviados, os três porquinhos pularam contentes e se abraçaram. Mas o lobo não desistiu facilmente e disse: me aguardem, não consegui derrubar essa casa de tijolos, não consegui abrir as portas, mas tenho uma ideia melhor. Então, o lobo mau começou a subir o telhado em direção à chaminé. Os dois porquinhos mais novos ficaram preocupados, mas o porquinho mais velho, que sempre escutava os conselhos da mamãe, colocou o fogo abaixo da chaminé e fez um grande caldeirão de água fervendo. O lobo mau, ao entrar pela chaminé, caiu no caldeirão de água quente e queimou o rabo. Dessa vez, o lobo mau teve sua lição. Super assustado, ele fugiu o mais rápido que podia para o meio da floresta. Os três porquinhos comemoraram muito, se abraçaram o máximo que podiam. Os dois porquinhos mais novos agradeceram imensamente ao seu irmão mais velho e aprenderam a lição de sempre escutar a mamãe e o papai, e também de fazer as coisas bem feitas, respeitando os horários de brincar, de almoçar, de jantar, de estudar e de nanar. O lobo nunca mais voltou na casa dos três porquinhos. Fim. A aulinha já vai começar. Oba! Escolinha da Giramile apresenta... Os Três Porquinhos. Vamos brincar? Sim! Onde estão os três porquinhos? Parabéns! Estes são os três porquinhos. Porquinho. Um porquinho, dois porquinhos, porco em inglês é pig. Inscreva-se em nosso canal e não se esqueça de dar o seu joinha. Mili, mili beijos pra você!